eu sou o Ellison do canal Cristo Vive em Mim. E neste momento a gente vai estar orando para que tenhamos um dia mais abençoado, tenhamos uma semana mais abençoada, uma família abençoada e protegida por Deus. Eu quero falar com você que a oração é como feijão e arroz. Na verdade, é uma comparação muito, talvez difícil de se comparar. Mas eu quero dizer que da mesma forma que o seu corpo físico depende do feijão, do arroz, do alimento para ele cada dia sobressair, assim também o nosso corpo espiritual, ele precisa também do alimento todos os dias, espiritual, para que também tanto o físico seja fortalecido. E eu quero, antes de nós orar, eu quero deixar aqui um salmo, Salmo 100, versículo 4, que diz assim: entrai pelas portas dele com louvor, e em seus átrios com hinos, louvai e bendizei o seu nome. Então, é muito importante você sempre começar o dia louvando a Deus, agradecendo a Ele pela vida, pelo respirar, por tudo aquilo que Ele é na sua vida, por tudo que Ele fez na sua vida. E depois você colocar suas necessidades diante dele, a sua dependência diante dele. Por isso que o Salmo 100, versículo 4 diz: entrai pelas portas dele com louvor, em seus atos com hino, louvai e bendizei o nome do Senhor nosso Deus. Então, antes de eu orar, peço você que inscreva aí no canal, aperta o sininho para você não perder nenhuma oração ou palavra de Deus que é posta nesse canal. Então vamos orar em nome do Senhor Jesus. E nessa oração nós vamos estar agradecendo a Deus, conforme diz o Salmo. Pai querido e Pai amado, Senhor Deus, nós te louvamos. Nós te agradecemos, Senhor, pela vida que o Senhor nos deu, pela presença que o Senhor é em nós. Por tudo, Deus, aquilo que o Senhor tem feito e está fazendo e há de fazer nas nossas vidas. Pai, nós somos dependentes do Senhor, nós confiamos no Senhor. Mas nós queremos agradecer o Senhor, Pai, porque nós acordamos com vida. O Senhor nos concedeu mais um dia de trabalho. O Senhor nos concedeu o pão de cada dia. O Senhor nos concedeu a água, Pai. Se nós estamos vivos, graças ao Senhor. Nós te agradecemos, Senhor, pelos cuidados do Senhor sobre nossas vidas, sobre a nossa família, nossos filhos. Senhor, por todas as portas que o Senhor tem abrido para nós. Ô, Senhor, pelo trabalho, Senhor. Nós te agradecemos, ó Deus, por cuidar de nós de forma especial. Nós te agradecemos, ó Deus, pelas bênçãos, aquelas que pareciam impossíveis, mas o Senhor concedeu para nós. Nós te louvamos, Senhor, porque só o Senhor faz o impossível acontecer. Ninguém cuida melhor do que o Senhor de nós, Pai. Por isso, Deus, nós somos gratos ao Senhor pela presença maravilhosa do Senhor, pelo Espírito Santo que nos conduz todos os dias, todos os momentos, naqueles momentos que nós não temos força para orar, para buscar, para caminhar, que às vezes nós pensamos em desistir, mas o Espírito, ele vem e consola nossos corações, ele nos dá ânimo, nos dá, Pai, graça, entendimento, sabedoria, nos guia, Senhor, para que o nosso dia seja um dia completamente abençoado. Pai, nós colocamos a nossa dependência diante do Senhor. Pai, o Senhor conhece, meu Pai, quais as nossas necessidades, aquilo que nós estamos necessitamos, ó Pai, que o Senhor possa abrir as portas para nós, que o Senhor possa curar, que o Senhor possa libertar, transformar, meu Pai. Muda esta vida, Pai. Talvez ela esteja no leito ou passando no vale da sombra da morte, mas nós cremos no poder que é o Teu nome, Jesus, que pode tirar ela desse vale, que pode tirar ela, meu Pai, desse leito, Senhor. Por mais que o médico diz, meu Pai, que não tem mais jeito, talvez que ela esteja desenganada pelo médico, Pai, mas o Senhor Deus é médico dos médicos, e nós sabemos das maravilhas que o Senhor tem feito. Assim, meu Pai, essa vida seja curada, seja transformada, seja abençoada. Então receba em nome do Senhor Jesus a cura, receba as bênçãos, receba os milagres que vêm do Senhor Jesus, e que Deus te abençoe. Louve a Deus, exalte o nome do Senhor, agradeça a Deus por tudo, porque Deus é maravilhoso. Que Deus abençoe você, e até a próxima, em nome de Jesus.